Hoje é sem papo. Sem papo, só quero cartinha cravada em 99. Igual a Rebeca, que cravou tudo e conquistou o ouro no solo. Queremos conquistar o ouro no draft. Cadê as minhas 99, Donnie? Então a gente começa aqui com os capitães já bem mais ou menos, né, mano? É aquela sensação de tristeza, mas calma. A gente tá no espírito olímpico. Rebeca conquistando o ouro. Donnie está contrariando aqui a nossa felicidade. Estamos felizes. Ok, peguei essa jogadora mesmo. Já fui pro ataque de novo. Temos o Henry aqui. Temos o Soco já era 95. Uma cartinha Foots Heroes. Ok. Talvez ela abra caminho para outras. Talvez não. E o Ronaldinho 95. O Ronaldinho sempre é muito bem-vindo em qualquer versão dele. Olha o que eu tenho aqui. Essa camiseta linda do Chelsea. Agora eu vou fazer uma pergunta pra vocês. Imagina você ganhar uma camiseta do Chelsea, ou do seu time favorito, ou do seu time que você acompanha, time do coração, autografada. Quem não gostaria? Ou então, rapaziada, se liga nisso aqui, ó. Viver experiências únicas como assistir um jogo em um camarote VIP e ainda conhecer os jogadores. Quem não gostaria, né? Tá, mas o que que tem, Lucas? O que que você tem pra falar pra gente? Eu vou mostrar pra vocês a Sócios.com. A Sócios é a patrocinadora aqui do canal e também patrocinadora de vários times ao redor do mundo, inclusive vários times grandes. Na Sócios.com você pode adquirir fan tokens, que são ativos digitais cheios de recompensas e oportunidades junto ao seu time do coração. Ó, só para vocês entenderem, com os fan tokens vocês podem votar em decisões reais do seu time, criar um novo uniforme, escolher músicas que tocam no estádio a cada gol, assistir partidas em camarote VIP, como eu disse, e até opinar em mudanças no símbolo do time. É doideira, mano. Tá, e como faço para saber mais, me cadastrar? É só ir no link que tá na descrição e baixar o app da Sócios.com. Lembrando, app gratuito. Você vai baixar, não vai pagar nada, vai se registrar, fazer sua conta, dar uma lida geral pra ver como funciona. E aí, mano, só aproveitar. Não perca essa chance. Baixe Sócios.com. O app tá na descrição e no primeiro comentário fixo, como eu disse. E, cara, além de tudo, são parceiros aqui no canal, então dá aquela moral, dá aquela força. Só baixar, beleza? Eita! Eita, dois futs, calma lá, hein? O Abdi Pelé a gente já tirou. Inclusive, foi o draft que, né? Foi o Pelé, mas não foi o Pelé. A verdade é uma, amigos. Soucos já era 95 e Pelé 97. Duas futs, mas repetidas. Já consegui elas. E agora a gente tem aqui o Rodri, mas a Oberdorf vai entrar porque ela é 96, tem 3 playstyle plus e ainda faz a zaga. Então ela é muito importante pra gente. Rapaziada, só mais um recadinho aqui, ó. Amanhã, 6 horas da tarde, teremos live aqui no canal. Então a gente vai tentar pegar o Neymar 99, o Pelé, o Messi, todos esses grandes jogadores. Vamos tentar pegar juntos, tá? Então anota aí pra você não esquecer, 6 horas da tarde aqui no canal, beleza? Anotou? Vejo vocês na live. E agora temos o Hiker. Cara, os dois fazem a zaga, tá? Se aparecerem zagueiros ruins, a gente tem a chance de botar os dois na zaga, mas já apareceu um zagueiro brabíssimo com 4 playstyle plus, e agora o outro, Donnie. Vai mandar quem? Muito bem, muito bem. Temos aqui 3 boas opções. A Laia, essa jogadora do Bayern de Munique e o Cascante. E aí, velho? Eu estou mais pela jogadora do Bayern de Munique, eu acho, hein? Ou... Mano, ela tem playstyle plus muito apelões pra zagueiro. Eu vou com ela. A Laia também é braba, mano. A Laia também, mas eu acho que vou com ela aqui. Vou com ela aqui. Então deixa do Bayern de Munique e vamos para a lateral esquerda. 97, Capdevila, ótimo. Mano, o time principal tirando o atacante lá tá bom. Até o goleiro foi bom. Temos o Naisimon e o Ederson. Vou pegar o Naisimon. Beleza, se a gente conseguir um atacante e um lateral direito, a gente fecha o time. Rapaz, e dá-lhe goleiro bom. Vamos de Schumacher 97, esse aqui é monstro, tá? Isso aí pega até pensamento, agora precisamos focar. Olha, veio o Davis também, 94. Muito bem mesmo, Donnie. Deixa eu dar uma olhadinha se alguém aqui faz a lateral direita. Ninguém faz a lateral direita, então por enquanto a gente deixa assim. E agora a gente vai pra... Mascherano, cara, não, mano, Carlos Alberto, preciso de lateral direito, mas como que eu não vou pegar o Mascherano, fazer um recorde de futs aqui, pô? Ô, louco, não, vai ter que ser ele, gente, eu vou, nossa senhora, pode ser que eu arrisque, né, e dê tudo errado aqui, mas tem que ser o Mascherano 96, que me apareça outro lateral direito, e mais futs, tá, mais futs, Donnie, Rage, vamos lá, qualquer coisa encaixa alguém ali errado mesmo na posição, se o draft for muito brabo, nossa, Bentancur, que isso, amigos, deixa eu ver o Bentancur, ele faz... Eu não preciso mais de volante, cara. Eu tô muito bem. Eu tô muito bem. Aí, quem vai perder a vaga aqui, ó? Vamos tirar o Bedorf. Nossa, olha que doideira, mano. Que doideira, hein? Por enquanto tá assim. Por enquanto tá assim. Vamos lá, seguimos. O time tá bom, mas eu queria uma cartinha inédita das futs. Já tirei o Benzema também. Mesmo assim, ele vem forte aqui pro ataque. Cara, 4 futs é o recorde. Que isso? E o Éder Militão faz a lateral? Coisa linda! Nem pensei em nada, né? Fui direto. Cara, que time absurdo, mano. Ah, se aparece o 99. Nossa, mano.
que draft apelão é esse? Vi errar. Olha a minha volância. Gente, olha a minha volância. E ainda tem o Hiker aqui e a Oberdorf no banco. Tô chocado. Só que assim, não vai aparecer mais carta boa. Grimaldo na esquerda. Impossível aparecer um 99, porque foi muito forte o banco. Veio o Cafuzinho, ou seja, se eu precisasse lateral direito, ainda dava pra usar o Cafu ali. Ué, mano. É, aquela coisa, né, Vini Jr. Não dá pra descartar esse time, a gente vai ter que ir pro jogo. O time ficou muito, muito forte. Uma pena que não veio uma cartinha inédita dos futs aí pra gente. Uma que eu não tirei ainda. Mas a gente conseguiu 4. E o Benzema, eu acho que eu, não, eu tirei ele já, mas eu joguei pouco com ele, né? Cara, que time, velho. Se eu quiser entrosamento máximo, a gente pode botar o Hiker na zaga. E aí a gente fecha aí com 95 e 33 de entrosamento. Agora, o que, que eu posso fazer aqui também? Deixa eu ver o Oberdorf. Não, é. Eu ia botar ela que ela tem a classificação geral maior, mas é melhor deixar assim. Olha, manos, quase que bateu 96! 96 com o time inteiro montado. Recorde, eu nem sei se eu consegui isso no FC passado e nem no FIFA passado. Se eu conseguir, você me refresca a memória aí que eu não lembro. Cara, que isso, 96. Recorde dos recordes dos recordes. Mundial, talvez. Eu sei que teve gente que conseguiu 96, mas não com o time completo. Tipo assim, você terminar de montar todo o time. Que isso? É aquele momento. Like, muito like. História sendo feita, amigos. E agora o treinador, né? Com o máximo de entrosamento, que é ótimo, né? 96 com o máximo de entrosamento, o que é melhor ainda. Vou pegar esse aqui, ó, porque peguei, tanto faz o treinador, essa é a verdade. E a gente vai testar o time agora, tá? Vamos pro jogo. Esse time aqui não dá pra descartar nem por nada. Vamos lá. Vamos lá, o time dele. Também é um time bom, mas nosso time tem mais presença. Esse Walker seria bem-vindo ao nosso time, hein? Imagina o cara vendo o time falando, meu Deus, que seleção tá na mão desse maluco. Mas é aquela coisa, né? Time bom não ganha, ajuda muito, né, FC? No FIFA e tal, mas não ganha jogo, né? Se o cara é brabo, ele pode ganhar aí. No gol, a gente. Capdevila entra com Éder Militão, são os laterais. Pô, não foi falta não? Escalado com Rodrigo Bentancur pelo meio. E o time entra com dois jogadores espetados no ataque. Aí, ó, Benzema. Soltos já é. Ô, louco, que isso, mano. Coisa linda já. Time jogando de primeira, passinho, bonitinho. Gol 1-0. Com corte, leu bem o lance. Benzema. O Benzema. 2-0. 4 minutos, 2 gols rapidinho. Tô chocado. Tô chocado que esse time tá muito forte. Tolks já é de novo. 3-0 em 6 minutos, amigo. Foram 3 ataques, 3 gols. Tolks já é. Benzema tão destruindo. Ele tem que driblar. Ah, conseguiu driblar agora. Mas querendo, vai, não deixa. Passar. Vai dar Militão no apoio, acho que não é uma boa, né? Militão recebe. Conseguiu ainda. Ó o Benzema. Que isso? Quase, mano. Vieira brabo, mano. Que é isso? Tá solto, Vieira na ponta. Pode avançar. Ó o solto, já é. Quero ver. Esperou um pouquinho. Ronaldinho, Benzema. Velho, que é isso? O cara não teve como. Desistiu. Que doideira. Vamos lá, o cara jogo, tem o Ribéry. Dembélé 98. Que doideira. Ótimo, ele tá forte pra caramba, tá? Zidane 98 também. Tá bom, Pastor lá, que é brabo. Tocou por cima. Ô, louco. Golaço. Agora a gente começou tomando golaço, hein? O que foi isso? Já vi que o cara vai ser jogo difícil. Desce pro ataque. Olha o soco já. Ai, na hora do chute, velho. Na hora do chute. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Olha o Benzema. Caixa, esse Benzema é muito bravo. Mas muito. 1-1. Tamo no jogo. Tamo no jogo. O Souto já é. Olha o Benzema. Benzema! Benzema tá imparável. Benzema tá imparável. 2-1, viramos. Cara, ele e o Souto já era, se encaixaram de um jeito que é surreal, mano. Parece que um foi feito pro outro. Trossard saiu na velocidade. Olha, brabo pra caramba, hein? Zidane. Nossa, que achada no Messi. Ainda bem que o goleiro foi bem. Foi jogada. Corredor livre na lateral. Ó, o Benzema. Cara, que isso? Que máquina de fazer gol. 3-1, Benzema é muito brabo, cara. Essa cartinha dele é surreal, bugadão. Essa vantagem de dois gols que estão levando pro intervalo. Ó, é ó os dois, ó. Merecida. Pegou o Alisson, mano. Que isso.
Vamos lá, escanteio pra gente. Levanta a área. Cobrei mal. Ele carrega bem pro ataque. Vou sair do time. Bola enfiada. O Benzema no meio, cruzou mal, cara, que pena. Rijkaard com ela. Boa jogada. Aí o Capdevila, espaço livre. Capdevila cruzou, Benzema. Que se faz, cara? Ia ser um absurdo. Boa jogada, tá impedido não, hein? Que chance pra fazer! Ó, o Capdevila, golaço. 4-1. 4-1. Boa vantagem do nosso time. Bola com o Ronaldinho. Pulão, hein? Olego na Solskjaer. O Solskjaer já era. Golaço. Golaço 5. Que ataque monstruoso, mano. Meu Deus. Frank Ribéry. Ah, bola nas costas do... Bola na Bom Pastor. Ua, nossa, masquerando agora. Foi brabo demais. Foi chegada. Militão. Solskjaer já era. Quase um golaço. Bola. Pelé. Segura. Foi jogada. Girou, bateu o Alisson. Cruzamento. Fluxo já. Ai, quase que deu pra ele. Pô. A jogada parecia boa. Não foi desta vez. Abdi Pelé. Golaço. Golaço. 6-1. Acabou-se. 6-1. Fora o baile, mano. Que amasso, hein? Esse cara aí é de outro mundo, tá? Essa cartinha do Benzema Futs aí, esquece. Muito brabo. Mas o melhor da partida foi o Solskjaer já era. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ele meteu 2 gols e 3 assistências. 5 participações aí em gols. Um placar de 6-1. Brabo. Peter Cech. Aquele Peter Cech eu não testei ainda, não. Esse Rafa Leão. E dá aquela frios e o Doku bugadão, hein? Esse Rafa Leão teve um jogo que o maluco botou esse Rafa Leão no segundo tempo. Em menos de 5 minutos o cara fez 3 gols. Vamos ter que esperar pra Vou ter que cuidar com o Rafa Leão brabo. Ô louco, o bonitão chegou mostrando quem é que manda ali, hein? Ganhou no corpo bonito, velho. Benzema em campo. Quero ouvir o amigo Caio Ribeiro. Olha que velocidade essa jogadora também. Essa é braba, tô ligado quem ela é. Rafael Leão. Ai, não deixa esse Rafael Leão chutar. Olha só o desempenho. Não deixa ele chutar que ele sabe fazer gol. Escanteio, vamos ver o que ele vai fazer. Mandou lá, Éder Militão foi bem. Olha a sorte dele. Quero ver pra pular. Golaço. O Golitão 1-0, vai ser um jogo duro, hein? O cara joga bem, tá marcando bem, tá saindo bem pro ataque. 1-0 merecido. Ronaldinho. Ronaldinho. Duas travadas. Solskjaer. Ó, Abdi bateu firme. Que defesa, hein? Que defesa. Como ela, Abdi Pelé. Benzema. Ai, demorou, né? Abdi Pelé. O Ronaldinho, defesaça de novo. Cruzamento Benzema. Ai, Benzema. Afasta a defesa na batida do escanteio. Usou. Não perde, mano. A gente tá empilhando chance perdida. Já era pra ter empatado esse jogo. Escanteio. Vai todo mundo pra área. Gol! Faleão maldito. 2-0. A gente não pode perder os gols que a gente tá perdendo, mano. Já podia ter empatado, virado. Aí ele não perde o gol, né? E é isso que isso acontece. Jogada. Pelé. Nossa, cruzou mal pra caramba, velho. Quanta chance perdida de gol. Benzema. Boa jogada, Solskjaer já era. Boa! Entramos no jogo, finalmente. Depois de várias chances. 2-1 e a dupla de ataque funcionando. Cuidado, Rafa Leão. A bola foi lá, botei um... Ó, o cara já ia... Não, Benzema não pode perder a bola aí. Ribéry. Ah. Chegou pro gol. Nossa, mano. Que chance. Pensei que aí ia dar o gol pra ele. Depois que o time fez o gol, a gente não consegue mais encostar na bola. Parece que o cara virou o Messi no auge. Cara, que é isso, velho? Parece que o nosso time tá sentindo pressão. Vai pedidaço. Parou. Nem no primeiro tempo ele jogou bem assim. Sei lá, parece que o time dá uma piorada depois que a gente fez o gol. Solskjaer. Faz o gol. Ai, não perde, mano. Abdi Pelé entregou o jogo agora, hein.
Cara, não pode perder esse gol aí num jogo desse que a gente tá jogando contra o adversário e contra ele, né? Vocês viram o passe que meu jogador deu? É inacreditável esse jogo, velho. Ele errou um passe de ridículo um metro, sei lá. Ah, acabou com a gente. Primeiro que o Abdi Pelé perde um gol daquele que é pra matar, né? Cara, acabou. De bala com ela. Bola com Doku. Olha isso. Doku. Um jogo que a gente podia estar ganhando. Tava 2-1, cara. O Abdi Pelé perdeu o gol do empate. Aí depois o jogador erra um passe daquele. Acaba com o time. Acabou. Abdi Pelé. Cara, inacreditável. A gente jogando bem, velho. Construindo bem, chegando bem. Vai, Abdi Pelé. Agora vai ter que fazer esse gol aí, cara. Vai ter que fazer mais um ainda. Mais dois. Ronaldinho Gaúcho. Ó, o Ronaldinho. Não vai dar tempo. 4-3. Esses gols eram pra ter saído durante o jogo todo, não só no final. Faz o gol. Ah, que mentira, filho! Passaram a mão no papai agora! Cara, que roubado que foi isso! Caramba, passaram a perna no papai aqui no jogo, filho. Que é isso? Cara, olha isso. Passaram a perna e aí passou a perna. Aquele gol do Abdi Pelé, qualquer circunstância, nunca perde. Aí chega ali e perde num jogo que não pode. Soco já era, não errou um chute desse no jogo todo. Chega na final, ele erra, mano. Se fosse ao contrário, o cara faria o gol, porque, né, é sempre assim. 13 finalizações contra 9 num jogo que a gente jogou melhor. O time dele teve melhores momentos no jogo. No início, ele fez um gol, e aí nós melhoramos na partida, jogamos melhor, já era pra ter empatado e virado no primeiro tempo. Aí vai pro segundo tempo, a gente faz um gol, a gente começa melhor, e aí depois do nosso gol, nosso time piora magicamente. O time dele fica dando pressão. Aí a gente começa a melhorar de novo, aí aquela falta, o passe, nada a ver, toma gol de contra-ataque, 2 gols. E aí depois, mano, a gente tem a chance de empatar. Histórico pelo time, mas poderíamos ir pra final, hein? Aquela sensação muito chata, porque dava pra ir pra final, dava pra buscar o título. Enfim, tamo junto, rapaziada. Pelo menos o draft foi histórico.